Em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, aconteceu a grande final da segunda Copa Cleisane Cidreira de futebol feminino no povoado Caru. É uma festa do esporte amador da zona rural e também a valorização da mulher, que também desponta no esporte. O Dia Internacional da Mulher também está sendo discutido pelas mulheres, isso é muito bom. É essencial o mês da mulher, é com muita alegria e muita satisfação que hoje estamos aqui no povoado do Caru, encerrando essa Copa. A gente observa que o futebol feminino na zona rural vem crescendo cada vez mais. A gente observa que os torcedores, o pessoal feminino estão muito animados pela essa competição que está aqui acontecendo. Se enfrentaram na grande final os times femininos Guardiãs da Bola e Tarumã. A competição finalizou na cobrança de pênaltis a 3-2 e consagrou o time Guardiãs da Bola como campeãs, que levaram para casa o prêmio de R$ 1.000. A gente lutou até o final, a gente fez o gol. Numa fase a gente pegou o empate, a gente foi atrás, a gente foi pros pênaltis, aí nossa goleira, no mérito dela, a gente conseguiu a vitória. Mais uma janela para que muitas meninas possam ainda sair para jogar futebol fora, ter outras oportunidades, e a gente só tem a agradecer. E a gente fica muito feliz enquanto desportista de Viana, e a gente só tem a agradecer a valorização, o apoio e o carinho que tem pelo esporte de Viana. Isso aqui é uma coisa que a gente sempre admira, as mulheres jogando, é uma diversão muito boa, boa demais. E esse incentivo ao futebol feminino é muito importante para a zona rural, para a sede, para qualquer lugar, é muito importante a valorização desse esporte. Nossa homenagem a todas as mulheres vienenses neste mês por serem campeãs nas lutas do dia a dia. Prefeitura Municipal de Viana, quem ama, cuida.